Posso ver? Tô sim. A imagem basicamente vai ser uma lesão de base sólida com um realce homogêneo pós-contraste. 2% dos casos, no entanto, não vão ser considerados meningiomas, vão ter essas características, mas serão neoplasias diferentes na histologia ou vão ser lesões não neoplásicas. E que lesões são essas? Esse diagnóstico diferencial vai corresponder a hemangiopericytomas, HPC, a lesões metastáticas, a tumores fibrosos solitários, glioblastomas, lesões linfoproliferativas, como os linfomas, doenças infecciosas, inflamatórias e granulomatosas. No artigo, ele tende a descrever achados de imagem tanto dos meningiomas como dessas doenças que eles chamam de mimetizantes dos meningiomas. Os métodos. Eles fizeram uma análise retrospectiva de pacientes de lesões cirúrgicas e seus exames de tomografia e ressonância do serviço de dezembro de 2020 a setembro de 2014, com um total de 348 pacientes, sendo que dos 348 pacientes, 25 não tinham patologia de meningioma, era parte do diagnóstico diferencial, eram essas doenças mimetizadoras. E a avaliação foi feita por dois neuroradiologistas diferentes. Os resultados, no geral, então, a prevalência de doenças mimetizadoras no total foi de 7,2%. A maioria eram lesões frontais e eram esse hemangioperistoma HPC. O diagnóstico diferencial radiológico para meningioma foi obtido em 64% dos casos. E o principal diagnóstico diferencial era HPC. Seguido dos linfomas. A discussão, falando de meningioma, o meningioma é de maneira mais aprofundada quanto à imagem, são de base dural com realce de contraste de origem extraaxial. Eles podem ser encontrados em locais profundos ao longo da base do crânio, como clivo, sulco olfatório, processo clinoide. A imagem você vai ter, e você pode ter hiperostose na tomografia, calcificações intramurais, isointensidade ou leve hiperintensidade, realce de contraste ávido na ressonância magnética, com lesões arredondadas e bem circunscritas. É incomum você ter hemorragia, realce anel, áreas císticas, necróticas, áreas metaplásicas, mas elas ainda podem ocorrer. Já os tumores mímicos, eles são chamados de mímicos ou mimetizantes porque eles são bastante semelhantes de início aos meningiomas. Então, eles também são de base dural, também vão ter um enchimento de contraste em locais típicos aos meningiomas, a maioria vai ser extraaxial. Esse realce em homogêneo também vai ter o que o meningioma tem, que é o chamado sinal da cauda dural, e apresentam também calcificações intramurais e a hiperostose. Nessa primeira figura, se destaca um paciente de 38 anos que tinha queixa de dor de cabeça. Na primeira imagem, nós temos uma tomografia de crânio que mostra uma lesão frontal direita expansiva com lesão óssea apontada pela seta e um componente importante de tumor extracraniano. Em B e C, você já vai ter uma ressonância
com aparente lesão iso intensa, a direito do lobo frontal, com envolvimento ósseo significativo em D. A lesão mostra um realce de contraste com contornos lobulados e um crescimento extracraniano e sinal da cauda dural. A ressecção foi de uma lesão mimetizante, que seria um linfoma de grandes células B. Então, eles parecem bastante com os meningiomas, mas eles, apesar de serem bastante semelhantes aos meningiomas, podem apresentar já nas características de imagem algumas evidências de que não são meningiomas. E esse é o assunto do artigo. Você consegue já diferenciar na imagem que essas lesões não são meningiomas, através de algumas características que eles falam como red flags. E o que seriam essas lesões red flags? A primeira é a erosão óssea, que é mais comum em metástases, em plasmocitomas e linfomas, hipointensidade em T2, já que que representa um tecido fibroso, que é mais comum em casos de HPC, hiperintensidade na T2, que seria uma matriz cartilaginosa em condrossarcomas, o material gelatinoso em condromas, uma ausência do sinal da cauda dural, que é muito característica, o sinal da cauda dural em meningiomas, extensão leptomeníngea, e o próprio estudo adiciona ainda o sinal do deslocamento dural, que é o crescimento epidural, um deslocamento do periósteo, da camada dural, mostrada por uma linha em T2 hipointensa. Nessa figura, nós temos uma paciente de 31 anos com uma cirurgia anterior de ressecção de tumor cerebral de um serviço anterior. Ela foi internada no serviço do artigo por um acompanhamento neurocirúrgico. Em A e B, você vai ver a primeira ressonância com o tumor extraaxial, parieto occipital esquerdo com um realce homogêneo de contraste e erosão óssea, e parte do tumor fora da abóbada craniana. Então, a erosão óssea já fala um pouco contra, né? Em C, você já vai ver um deslocamento dural, que é evidente, com a camada dural deslocada ao longo da interface do tumor com córtex. Esse deslocamento dural é evidente por essa linha amarela que é representada em C. Na tomografia de crânio, em D, você vai ver nas setas a destruição óssea é evidente, e nas setas em E, você vai ver o crescimento do tumor, além de calcificações dentro do tumor, calcificações intramurais. Outro caso que pode ter essas chamadas red flags seria essa imagem, seria a hiperintensidade em T2, e nós temos uma mulher de 62 anos que apresentou hemiparesia progressiva à direita. A ressonância mostrou uma massa frontoparietal esquerda com um relativo contraste homogêneo, de forma irregular, e o sinal da cauda dural. Principalmente em D, tem áreas de hiper e de hipointensidade que são mostradas em A e B, essa área de hiperintensidade circunjacente com a área de hipo central, e essa área
pontilhada na imagem C. Nessa outra figura, nós temos um paciente de 57 anos com uma craniotomia anterior por clipagem de aneurisma, atendido por convulsões. Em A e em B, nós vemos tomografia com lesão frontal direita, na convexidade com invasão óssea, em áreas de. Com invasão óssea e áreas de calcificação nos limites do tumor, representados pelas setas. Em C, você vai ver na ressonância axial o tumor extraaxial de base dural, com deslocamento dural representado pelas setas. Em E e em F, você vai ver o T1 pós-contraste, com imagens que mostram na seta o sinal da cauda dural e áreas de realce de contraste heterogêneo, sendo que o diagnóstico histopatológico foi de HPC. Por fim, nós temos o paciente de 70 anos, com uma massa protuberante na cabeça em A e B. Numa tomografia de crânio, esse tumor ficou evidente através de uma área de erosão óssea com massas intra e extracraniais. A ressonância a seguir mostrou um tumor extraaxial com realce homogêneo de contraste em D e deslocamento do seio sagital superior para baixo na angiografia em E. Em F, a ressonância coronal com o sinal de deslocamento dural é representado esquematicamente na figura em C. Impacto na estratégia do tratamento. Porque essa diferenciação de meningioma de outras doenças mimetizadoras? Porque se a lesão for potencialmente benigna, ela vai se beneficiar de uma ressecção total, e se a lesão for secundária, ou uma metástase, ou uma doença linfoproliferativa, é melhor você fazer a biópsia com estadiamento sistêmico. Conclusão: os meningiomas são relativamente comuns, porém as lesões podem surpreender no histopatológico em 7% dos casos. Os exames de imagem completos podem ser realizados no pré-operatório para planejamento do tratamento e, eventualmente, estadiamento oncológico para pacientes com lesões atípicas. Alguém tem alguma dúvida? Muito bom, Aniele. Hoje, inclusive, eu apresentei hoje um caso aí nosso, na reunião da Sociedade Britânica de Neuroradiologia, é uma meningioma atípica, que foi o Júnior, o doutor Antônio Júnior Lima, doutor Antônio Lima Júnior, né, preparou. Caso muito bom, com a ajuda do Caio Malveira também, aí, que ele conseguiu o histopatológico. Então, assim, às vezes é difícil definir se é intra ou extraaxial e pela imagem, né? Uma lesão extraaxial, a maioria delas com certeza vai ser um meningioma, mas você pode ter metástase em cima do meningioma, né? Você pode ter um linfoma no lugar do meningioma, você pode ter metástase dural, né? E eu trouxe esse caso recente, né? Publicado quando, né? É de março.
Márcio, né? O pessoal lá do Leandro Cap, né? São Paulo HC, né? É isso? É isso. A gente tem que privilegiar nossos autores aqui nacionais, né? Muito bom o Com artigo, gostei certeza. bastante. Alguém tiver algum comentário? A gente encerra aqui a reunião e próxima semana a gente continua. Não esqueça dos residentes me mandar a data do aniversário, uma fotozinha para a gente ficar comemorando o aniversário de vocês. Tá bom?